carne fresca pro moedor. Não dê atenção. É fofinho, mas é... Tem que ter um jeito de sair. Não tem saída. A única esperança é o doce alívio da morte. Não! Ninguém merece. Meu exército! Koopas! Koopas! E essas coisinhas aí também. Oh. Vamos destruir o reino cogumelo! O Bowser tá chegando! Eu não tenho medo. Faço qualquer coisa pelo meu irmão. A gente vai salvar ele. É! Fogo! Foram vocês que pediram! Isso é legal!